comitiva de deputados visitou nesta quinta-feira a sede da Alcoverde, localizada no município de Capixaba. Os parlamentares querem que o governo faça uma ação política no sentido de agilizar o financiamento junto ao BASA para que a usina possa funcionar. Tudo pronto, mas não funciona. Apesar de todos os investimentos já feitos, a Alcoverde necessita da liberação de mais dinheiro para começar a funcionar. O pedido já foi feito através do FNO, mas até agora, nada. Está faltando simplesmente a liberação do empréstimo que estão fazendo junto ao BASA para poder a empresa funcionar. Esse empréstimo já foi pedido? Já foi pedido, os documentos estão todos lá, só está faltando mesmo a liberação. Então é por isso que nós estamos pedindo ao governo do estado que trabalhe com relação a isso, porque essa empresa é muito importante para o nosso estado. Primeiro que nós vamos ter álcool muito barato, nós vamos ter açúcar, nós não produzimos praticamente nada e nós vamos poder exportar alguma coisa, além da geração de emprego e renda. Então, o que está precisando é justamente um empurrão do Estado, do governo do Estado, para que esse empréstimo ele realmente se realize, até porque está dentro do contexto. O FNO foi criado para isso, para desenvolver a região norte. O gerente da Alcoverde promete colocar o álcool produzido no mercado local, assim como vender o excedente de energia produzida na Alcoverde. O Acre tem hoje o litro de álcool combustível mais caro do país. Aqui custa R$ 2,48, enquanto que em Goiânia não passa de R$ 1,32 e em São Paulo não chega a R$ 1,40. A expectativa dos deputados é que com a produção local, o produto atinja pelo menos esses mesmos preços no estado.